Fala aí galera, o Wesley aqui trazendo mais um videozinho e desta vez um jogo chamado Pixel Art Mage. Esse é um jogo novo grátis para os celulares e ele é um RPG pixel de sobrevivência ocioso, né? Então você tem o seu personagem principal, o Magozinho, e com ele vai desbloqueando novas habilidades, upgrade, matando os monstros, passando de fase. Nesse vídeo que eu vou mostrar um pouco da gameplay, então vamos lá. Bom, vamos lá, estamos aqui no mundo do jogo, já estamos sobrevivendo, né? Aqui matando os monstros que estão em volta da gente, para conseguir farmar o XP. Bom, vamos fazendo aqui as missões iniciais para a gente poder avançar, né, com mais tranquilidade. Ali, a missão é defeat 3 monstros, 3 de 5, né, são 5 no total. Matamos 4, vamos esperar mais algum. Ó, estágio clear, passamos desse estágio, fomos para o próximo estágio e... Pronto, agora estamos no estágio 2, né, e fizemos ali a nossa missãozinha, beleza? Vamos coletar aqui a recompensa. Agora, aumentar o nosso ataque para level 5. Vamos lá, vamos melhorar a nossa ataque para level 5, a gente gasta aqui as nossas moedas, né? Então vamos lá, vamos upar, ó. Fizemos o upzinho. Eu tô fazendo um upzinho aqui, ó, mas tá lento. Clica uma vez, aí responde. Aí clica outra. Não consigo clicar muitas e muitas vezes. Não sei se isso é pra ser dessa forma. Mas fizemos ali a missão de aumentar o nosso ataque para o level 5, né? Então vamos completar. Pegar level 3, já estamos aí já no level 5 também. Então já concluímos a missão. Agora obtenho uma trait magic. Vamos lá, vamos ver o que é isso aqui. Nós temos essas magias aqui e vamos desbloquear essa segunda que o jogo tá indicando pra gente fazer. Então vamos lá, desbloqueamos, perfeito. Vamos lá coletar. Tem tudo envolvimento com magia, né? Porque nós somos um mago, ó. Fizemos mais um estágio. Agora vamos fazer o levelzinho de upgrade. Vamos botar no nível 4, ó. Eu clico, aí espera um tempinho. Clico, espera um pouquinho. Não sei se é um bug ou se é pro jogo ser assim, né? Ou se ele ainda tá registrando os cliques que eu tô fazendo, ó. Já tô nível 4. Deixa eu contar ali, a missão não contabilizou ainda. Vamos fazer mais um. Aí, pronto. Agora foi. Bom, é, dá pra gente ir jogando assim. Vamos lá. Vamos fazendo aqui as missões. E agora vamos upar o nosso HP pro 5, ó. Eu vou tentar upar de uma vez só. Só que o botão, ele desativa toda vez que eu clico. Agora eu consegui. Segurei. Segurei o botão. Ó, viu? Ele fica meio apagadinho. E aí ali, ó, não tá computando direito. A missão demora um pouquinho pra registrar que de fato tá rolando, né, esse up todo. Inclusive eu botei pro level 42, né? Eu passei muito do level 5 que tava pedindo. E eu vou fazer isso aqui também com ataque. Vou segurar o botão que eu acho que vai ser mais fácil. Vamos lá pegar a nossa recompensa por ter concluído isso. E galera, foquem nas missões porque elas vão te dar um tutorialzinho básico do jogo, né? E também vai te... dá desbloquear recursos e tudo mais. Bom, agora nós estamos aqui, vamos desbloquear outra habilidade, a meditação. Ó, a gente já desbloqueou, aí registrou ali, né? E isso tudo aqui que a gente tá fazendo é apenas a parte de melhoria e upgrade no nosso herói, né? Depois a gente vai ter os equipamentos aqui, ó, bem legal, né? As armaduras, as armas e tudo mais. Depois a gente vai ter aqui, ó, a parte de botar as skills, de skills passivas e ativas. Depois nós vamos ter as dungeons para poder fazer e conseguir recursos. E tem aqui a parte do shoppingzinho também, né? Então a gente tá fazendo aqui por partes. Então vamos lá agora pro aumentar nossa meditação pro 4, né? Então vamos lá, esperar acender aqui o botão que eu não consigo clicar. E foi. Ó, clicamos. 3 e 4. Vamos ver se registrou ali, ó. Não. Então vamos continuar, ó. 3, né? Vamos colocar no 5. Não foi ainda. Ah, agora foi, viu? Bom, não tem problema, né? A gente vai ter que upar de qualquer forma essas skills aqui em algum momento. Se a gente tá fazendo aqui antes, não há problema algum. E agora vamos summonar as weapons, né? Que é aqui na parte da loja. Como eu tinha dado uma prévia aí do que poderia acontecer. E vamos lá, a gente gasta aqui nessa, né, esse cristal vermelho que juntamos aí fazendo essas missões. Apenas um, beleza. É, no caso ali tá escrito 1, mas foram 10. Não tem problema, conseguimos aí bastante. Vamos retornar lá pra parte, pegar aqui a recompensa por ter concluído a missão. E agora eu acho que a próxima missão vai ser ensinando a gente a equipar, né, esses equipamentos que a gente acabou de fazer o summon. A equipe weapon, vamos lá, vamos escolher aqui a melhor que nós temos. Podemos ter um botão aqui de auto-clique, auto-equipe, né? E aí ele vai selecionar a melhor arma que nós tivermos aqui. Deixa eu só pegar essas aqui que eu tinha. Vou coletar aqui também. Ó, temos muitas aqui por ter desbloqueado, né? Vocês ganham justamente isso aqui. Ó, bem legal, são várias
E aí tem um sistema de raridade por letras e cores, né? Pra vocês identificarem e saberem qual é a melhor, enquanto mais abaixo, melhor. E aqui, ó, essa aqui tá equipada, aqui é a última, é a Flare Spear. Eu não sei a pronúncia correta, tá? Me desculpem aí. Mas agora estamos bem mais potentes, com um ataque de 320% a mais, né? Então, mano, a gente vai dar hit kill nos monstros aí. Deixa eu só sumir isso aqui, ó, pra terem uma noçãozinha melhor, né, do jogo e tudo mais. Ó, em volta, assim, a gente sobrevivendo dos bichos que estão nos atacando. Pegamos nível 19, bem legal, né? Agora vamos sintetizar uma weapon, né? Então, acredito que seja esse botão. Vamos clicar aqui. Vamos clicar aqui também. E olha que eu já cliquei aqui, o jogo tá... Clica, clica, clica. Não tem problema. Ó, completamos ali mais uma. Perfeito. Fecha isso aqui. Vamos esperar a missão nos dar a recompensa. Show. Galera, me deixem nos comentários se vocês também estão com esse negócio aqui. Não sei se pode ser minha internet também, né? Ou se é do jogo. E eles podem resolver esse problema rapidinho, né? Uma coisinha bem básica. Agora vamos summonar uma armadura, né? Vem aqui na parte da loja. A gente seleciona aqui em cima a armadura, né? Weapon, o armor e o helmet. Vamos fazer aqui 10 também. Pronto, olha só, mais armaduras legais. DDD, DD, C. É, é legal. Algumas boas ali até. A gente não precisa esperar a missão fazer ali e pedir pra que a gente faça, né, certas coisas. A gente pode simplesmente já equipar, summonar e tudo mais. Mas, por exemplo, se eu gastar 10 summons, né, gastar esse cristal, e aí aparecer a missão e não contabilizar, eu vou ter que gastar de novo, né? Então, vale a pena vocês esperarem aparecer a missão. E aí, sim, de fato, vocês forem lá e, né, utilizar aí, fazer o summon na hora correta. E isso serve para as outras missões também, né? Vocês podem se adiantar, mas se a missão pede para especificamente upar certa quantidade e não upar até aquela quantidade, aí vocês vão ter que gastar recursos novamente, tá? Vamos pegando aqui todos os cristais, ó. Quando você desbloqueia uma nova armadura, você ganha 1.500 desses cristais, né? Como uma recompensa por busca e coleta. Bom, perfeito, já foi o suficiente. Vamos equipar, já foi equipado aqui a melhor armadura que nós temos, né? Vocês dão um auto-clique e aí ele bota a melhor que vocês têm. E aí vamos sintetizar aqui também, né, a armadura. Então, coletando aqui. E agora, né, vamos fazer a parte do helmet que também summonar, depois vai também vai equipar e também vai ter sintetizar, né? São as três missões sequenciais para vocês fixarem na cabeça de vocês como é que vocês equipam as armaduras, né? Isso é muito bom, então vocês vão entender e aí vão compreender e depois vão repetir, fazer com mais tranquilidade, não vão ficar perdido no jogo. Então, um tutorialzinho para ensinar mesmo vocês a terem controle das coisas. E legal é que dá esses diamantes, então vocês vão poder fazer outras coisas. Inclusive aqui nós temos, ó, a parte, né, de poder coletar assistindo anúncio. Ó, Newberry, então vão ganhar mais 3 mil aqui. Tem a parte da história, né, vocês vão poder concluir. Aqui em cima nós temos, ó, os achievements por certos progressos que vocês fazem durante o jogo, ó. Matar 10 monstros, summonar 10 equipamentos. Então vocês vão ganhando esses cristalzinhos aqui pra poder continuar summonando e tudo mais, né? Aí nós temos aqui na direita, nós temos o passe, né? Lá na esquerda em cima. Nós temos aqui o mapa também, ó. Move stage, que é os passos que vocês vão enfrentar. Então, por exemplo, esse local aqui da floresta, né? Tem aqui... Caramba, são muito... São 100 estágios pra vocês passarem pra Dark Mine, né? É aqui, ó. Esse local tem 100 estágios. A gente tá aqui apenas no 20. Então, tem 80 ainda pra gente progredir e mudar, né, o local. Vamos equipar agora a nosso capacete, né? O nosso capacete. Vamos dar alto equipamento aqui também. Mesma coisinha. Coletar aqui. Acho que a gente desbloqueou, né? A gente pode sintetizar a alma. A gente tá fazendo sintetização uma de cada vez. Pra que, né, a gente consiga fazer depois de novo. E pelo visto, cara, eu não vou conseguir. Não vou conseguir sintetizar. Não vi nenhuma ali com possibilidade de fazer isso. Eu teria que sumular mais 10 pra poder ter a chance de sintetizar. Ah, não, a primeira, nossa, que sorte. E a próxima missão é de sintetizar. E aí a gente tem aqui certinho pra poder fazer isso. Perfeito. Vamos lá, vamos só esperar aqui a missãozinha acertar. Pronto. Coletando. E uma coisa que o jogo não mostrou ainda pra gente, não sei se vai mostrar nas próximas missões,
é que nós temos buffzinhos aqui, ó. A gente pode assistir alguns anúncios e conseguir esses buffs por 180 minutos cada. Então, é muito bom, vale a pena. Vocês vão ter uma progressão bem mais rápida, não vão ficar travando em certos bosses caso vocês não tenham força. E agora nós vamos aqui pra parte de skill, habilidade, né, ativa, né, que a gente vai utilizar aqui. É uma Fireball, uma habilidade mais básica aí de magos, né. Bola de fogo, vamos equipar, colocar no primeiro slot. Já vamos fechar aqui e vamos ver o personagem utilizando. Opa, calma aí, acho que faltou alguma coisinha, hein. Tá equipado aqui, ô jogo. Ó, equipar, colocamos no primeiro slot. Ó, equipe, combate a Fireball. Pronto. Ah lá, agora sim, agora sim. E agora a gente também pode fazer melhorias nessa skill. Ah lá, nossa, explode o minionzinho. Acende aí, botão. Vambora. Bom, level 2 do nossa Fireball. A gente pode bloquear até a Lightning Bolt, então vou fazer isso aqui. E já vamos equipar ela também, né? A gente não vai esperar a missão aparecer, não. Já vamos fazer logo, que isso vai adiantar bastante e vai fazer com que a gente fique bem mais forte, né? Ela só não tá aparecendo aqui embaixo, mas não tem problema. Passamos mais um estágio. Ah lá, agora sim ela tá aparecendo ali. E aí, vamos lá para uma dungeon. E é agora onde eu vou encerrar, né? Vamos entrar aqui na dungeon e eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu acho que eu já mostrei as coisas básicas do jogo, né? Lógico, tem mais coisinhas. Aqui tem um sistema de ranqueamento para vocês verem, se compararem com outros jogadores. Então, o jogo ele é completão. E vocês podem fazer mais coisinhas aqui. Vai desbloqueando mais relíquias, as customizações. Aqui na parte nós temos o boots, ring, necklight aqui. Então, tem muitas coisas que vão sendo se complementando, né? Dessas funções básicas que eu mostrei pra vocês, tá? Galera, lembrando, o link do jogo tá na descrição. Grátis aí, bom. Eu quero agradecer mais uma vez quem acompanhou o vídeo até aqui. De verdade, galera, muito obrigado mesmo. Por favor, não esqueçam de se inscrever no meu canal. Ativar o sininho aí pra vocês não perderem nenhum vídeo. Lançamento de jogos como esse eu sempre tô trazendo aqui no canal. E também não se esqueçam aí de deixar um like no vídeo que vocês ajudam demais. Bom, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e fui!